Guardiã, você tem um caminho árduo à frente. Então estou enviando a Holiday com algo especial. Especial tipo Galahorn ou tipo uma aula de filosofia da Ikora? Continue indo. Invada o complexo e entre naquele cargueiro cabal. Nós temos que chegar no Todo-Poderoso a qualquer custo. Então, Zavala, tenho que te perguntar. Quando você disse pra nossa amiga Guardiã aqui nas suas próprias palavras, eu preciso do Cade, você, chegou a... chorar? Holiday, qual o seu status? Que fique anotado, ele não negou. Quase chegando, comandante. Esse bebê é pesado. Você nos trouxe um tanque? Você deu um tanque pra eles? Por que eu nunca ganhei um tanque? Você sabe que ia quebrar ele. Thank you.
essa porta não vai dar pra gente abrir na bala. O controle manual deve estar por perto. Melhor acelerarem as coisas aí. O Luz está naquele cargueiro. Ele tem o que você precisa para infiltrar o Todo-Poderoso. Mexa-se. Mas é claro que a Legião Vermelha também tem tanques. Eles retraíram a ponte. Não vai dar pra gente atravessar isso aí. Ah, seu super tanque não voa. Que peninha. Isso deve deixar a gente atravessar. Então, se não era para dar um tanque, por que você enviou nossa guardiã favorita para me achar? Suas manobras de alto risco e alta recompensa podem ser efetivas
e inspiradoras. Ah, claro. Mas com um tanque elas podiam ser 1 milhão de vezes mais inspiradoras. Estamos quase saindo dos túneis e chegando no cargueiro. Ótimo. A única coisa no caminho entre você e o Todo-Poderoso é Tumos, o Inquebrável. Ele é da Guarda Sanguinária, um dos escolhidos do Gal. A Legião morreria por ele. Por que não dá uma mãozinha para eles? Espera, tá vendo aqueles geradores? Precisamos destruir eles se quisermos entrar no cargueiro.
acelerador a menos. Mas a nave está prestes a decolar sem a gente. Mantenham esse cargueiro no chão. Os mísseis no escapamento devem dar conta. Eu vou falar com Holiday sobre o seu tanque. Ah, também estava com saudades suas.